Um quarto curso que está sendo feito agora, as matrículas, né? A parceria é de eletrônica mecânica. Essa, aí, essa parte aí, é tudo essa parte de, de elétrica e eletrônica, é, computadores, com essas máquinas é, modernas, tudo, é, tudo isso aí o, o, o aluno vai sair é dois anos de curso, vai sair profissional. Gostaria que o senhor trouxesse para a gente um pouco de mais informações quanto a esse curso né, que está com inscrições abertas aqui no nosso município. Bom, é, eu vou começar aqui com os benefícios, oportunidade remunerada, plano de saúde para o aluno, kit alimentação, esses são os benefícios que o, que o aluno tem, pré-requisito, o aluno tem que ter 18 a 23 anos de idade, ensino médio completo ou cursando, disponibilizar de, da, das aulas integral é oito horas por dia. Então, se o aluno não complementou esse ensino médio, ele vai ter que estar estudando e estudar à noite, porque o curso aqui é de dia, é quatro horas de manhã e quatro horas de tarde. Atividade de aprendizagem práticas, atuar como aprendiz, participando das aulas teóricas e práticas nas oficinas pedagógicas do curso. E auxiliar nas atividades da área da manutenção industrial sob supervenção. Ponograma, inscrição, até o dia 1 de março agora de 2024. Então, essas inscrições já ia vencer agora, nesse dia, eles, eles prolongaram até dia 1 de março. Pediram para mim falar e fazer um convite para os alunos, né? para fazer e esses alunos é feito uma seleção desses alunos, né? Desses alunos que vão dizer que tem 40, 50 ou 100 alunos, eles vão tirar um número ali, 25, vamos supor, que é o que é o curso, né? Do número que tiver aqui, eles vão fazer uma prova, vão fazer entrevistas e vão escolher 25. A duração do curso será dois anos. As inscrição Pode ser feita através do CITE. Aí tem o um telefone aqui também. Uhum. É, qualquer dúvida é o 66-99715-7937. É é a gente mencionar justamente isso. Né? O sindicato está aqui para tirar a dúvida da população e qualquer coisa é só estar procurando os jovens, principalmente, para essa grande oportunidade. Sim. E esse curso aqui, no caso esse aqui, é da parceria com a, com a Fazenda Ato né? exclusivo lá. Mas é um curso fechado. Mas nós temos vários cursos aqui que estão sendo realizados. Aqui tem dias aqui que tem quatro, cinco, seis. Chegou a ter seis cursos num dia, aqui, né? durante a semana toda. Aqui. Então, nós tem vários cursos aqui. Eu sempre está qualificando os funcionários, produtores, né? filhos de produtor, produtor e funcionários, principalmente.